que tem hashtag seguinte, Danke, para que dá junto conosco, junto conosco, mas avisava, não sabia conversar com pessoa muito interessante, para atividade, não, também tem um lugar de weekend aqui. É da cansar, não está compreendendo, ouvi trabalho, uma mesa, nossa mesa era bela, ouvi para não sair, para não estar contente com nós, né? Mas ainda não é que virou meio cocô, porque eu agora vou mexer um Celine Dion, não com a Adele, que vende, mas só ouvi contente com nós, né? Junto com nós, Jurendi Peternella, conta. Diado, não sei, um feliz atari para a boita, me turbo televidente, não sei, não sei. Lá, se eu vou viajar com uma entrevista, vou me dimar, é temporada de carnaval, por giga ali, então, está de novembro, segundo me. Então, já não se sentar de temporada de carnaval, então, já vieram, não se vai enfrentar a eleição, não. Correto, sim. Lá, nós vamos começar, lá, nós vamos começar, que é surprise. Já domingo agora é eleição grátis, eleição de mucha na Sambil. Sim, esse aí está dando na torre comercial de Sambil, Sambil, gerente de Sambil. Nós só logra para a eleição juvenil já domingo agora, está completamente grátis, de 3 horas para 7 horas, tem um food court aí na Sambil. Bem, esse aí tu rende por baixo, você paga na única coisa, como você tinha sempre, vou comprar, vou conseguir. Sim, vou conseguir comer, então naturalmente um super bom comportamento, para nós que da cubista segura, para a torre mucha na angu também assistindo atividade e não está diz bem sim tanto lá ganhando coreonga de Sambil, pero to tem um tiki body control para tu coisa na gente. Primeiro nós vamos na eleição lá, nós caminhamos bem disso um tiki para trás, já como metemos da porra essa que tiki juice com botim. Corre lá para outro. 6 de janeiro, estava tem apertura, lá gami elogiava essa um tremendo apertura que você está tendo. Mas é diferente comentário, mas já tem um certo crítica. E crítica, se não está bom, mas não tem um para o adelante. Mas você está lá? Seguro, seguro. Nossa, nossa senha viva com essa aqui. Mas vim da bíblia com a senha no macho. Eu vim mesmo de junho. Junho daqui é super positivo. Riba todo aspecto que o porto está passando. Então, netamente pensei. Ando na final, pelo de corso, o turistão aquele seguro de é atividade aqui. Uninan seguro de ser ex-presidente. Aquele de Fundação Jack. Então, 6 de janeiro, tudo possa começar grande. Então, netamente, de maneira que ela começar, está na besteira, porque tudo sobra, está com o bem passe, porque tenho sorte de assinar o melhor possível. Ok, então, me tenho visto mais que ao final, que você também está no momento que você quer, você tem 2 stages, mas todos você tem profissionalismo, no matter what que sucede, não está bom. Correto, sim. Um evento que está em base ainda, no público de Corsão. O público de Corsão a sustentar a atividade, a sustentar a apertura, então, que tu vai nos da Yamada que na prova de corso para pensar que você estava tá super great para miraco não sei nem tá que da sua sene outro iba post tão positivo. Lá que nós vamos para Javierno tem nos eleição de tiner conta com a preparação. Com preparação tá em full swing, meeting é parte de de corta me baldimi, nanta base o que sa aqui para trás. Eleição do comissário setor é para pôr para cá para Jesunor. Um total de 4 duos também tem. O tema está reciclagem. Esse é o tema, sou mirando com a Fundação Jack. É aqui, o lema está Pensa Carnaval, Marcha e Goça Verde. O tema é o de Tiner, da reciclagem. Também tem parte do Showtime, é uma surpresa para mim mesmo. Junho tem uma tá para mim. E o opening da demanda de Explosion Dancers, junto com 4 participantes. Então, assim, nós estamos para o Kendall Vira e Rei e Reina, Tina, para o que trata 2018. Nada mais tem 3 apresentações: a primeira apresentação da introdução, e de 2 apresentações do talento carnavalesco, e de 3 apresentações da local de Vira e Gala Criativo Carnavalesco, que também com o tem 3 um traje de lante de reciclagem. Ok. Esse é o que trata. E Tina, não sei se você vai ter ronda de pergunta? Sim, de parte de 3, naturalmente, também com a conversação com o parlamentar Lennox Carmes. Ok. E isso é também a Riba conversação com o virado com a ETA Fundação Tânico da para reciclagem, está sustentando segura parte de Tinder, então ETA vai acessar aqui e uma conversação é aquilo que não também tem uma pergunta, é uma conversação para cada jovem, cada 2 ou 3 filantes, e para Kiko e de Comba para reciclagem, onde ela começa, Kiko está passando mundialmente para coisa aqui, então justamente pensar que não estava de workshop, o qual nós estamos dando como tarefa para vai buscar informação e preparar na mesa para coisa aqui. Nós estamos mirando em sistema que agora tem, vou buscar informação.
informação de toda maneira possível. Me dá querer o grupo com Tinder, vou me ser conscientizando e ponto aqui para buscar informação, defender essa aqui, depois depois, agora vou o Corona, vou seguir com o lema que nós sabemos que nem para 2018. Não é muito bem encontrado, é bem que você está na tarefa, não somente anos, você vai fazer uma pergunta, mas com o que você anda bem 13 delante e apresenta um mês aqui que você vai fazer, de 6 de upload. Seguro, seguro. Só que eu ainda apresento algo, papel, algo, mas não tem hall de coisa. A eleição também está completamente diferente. Mirando o toque da Carnaval, eu tenho a atenção de basta pessoa que siga a atividade Carnaval Esconaki, vou também aproveitar de momento para conscientizar o grupo de Corsol e tudo está que siga a atividade de casa que é a Tina, riba e usa de nosso meio ambiente, está mais consciente com nós e banco cuida da mamateira. Vou também me destacar que foi na abertura caminho com a Lobo de Água da Paz, riba Backstream, para Turin de Mira, ando de Nampe, Cana 30 e parte da eleição e também na final de um pouso, vou dar boa bem essa aqui. Também cada chance que nós temos, nós também queda de nova informação tocante e parte de mamateira, reciclagem, etc. Banja já sabra. Já sabra estava não sendo grande, né? Correto. Já sabra tem roupa e mais atenção ali para e na no 5 duo e 7 reina que está participando. Não tema está bem verde. Na abertura de mão de grupo de arte, tem a parte de abertura junto com Quentin e também Riley e também Alexandra, que está embaixadora de 2017, onde o tour participante não de para 2018, não também tem parte de apertura. E também está algo mais bonita, mais para o grupo de arte de outro. Agora vou caber parte aí, vou ter a parte oficial para a minha prestação e introdução, de duas prestações, talento de reina não e talento chistoso de Príncipe Pancho. Não. E não é para que de como se nós que vamos back na e Príncipe Pancho da chistoso, estamos ponendo de Harry, desse ambiente, etc. Sketch and great. E se nós também com o back, dentro de três apresentações, com a ronda de conversação, com o André Mui Papi e com o Tito Doran, riba o tema de como vamos verde, o tema de go green com nossas coisas, e não nada de encontrar que de fantasia, traje criativo, gala carnavalesco, assim o nome está de petalona de flor e também blache de mata. Ok. Esse é o que eu tenho que apresentar para a editora de apresentação. Você deu uma entrevista com um atende com um meio de comunicação, uma visa com no momento de apresentar o traje, é o que traje, é o rado, tal que sei, mas depois, nada barra, vai para trás, então no momento, o rado também vai para trás para conversar, arriba. Não, e também se você não quer, você também é parte que eu prometo não substage, não é o rádio está bem para trás. Ah, mas prometo não substage. Prometo não substage. É o rádio está bem para trás, o outro panha, e vai conversar com o não, passar aqui com o turno, como o bebê de panha, é participante na mesa de casa que grande, não tem que defender, não traje de três prestações. Ora, quando não cabe, não também substage. Ora, não substage, não também para onde, conversação com o Tito Doran, ora, quando não cabe, não, o turno ainda cabe apresentar, turno está subindo. Então, no momento, nós também anunciar quem está dizendo a dona de cada traje, exceto para evitar que o desenhador tenha uma influência, seja positivo ou negativo para o participante. Ok, exceto para já sabra, andou para já domingo, porque são grátis. Já domingo são grátis em Sambil, três horas para o setor. E na Nanta, o tema está o mundo de fantasia de Peter Pan. O tema está, vou também decorar para coisa aqui, o opening de uma de RPM, de Art Pamucha. Talvez seja parte do opening, depois vou ter de dois com o talento, e de três com o traje carnavalesco, mas aqui não tenho visto um traje de tema de mundo de fantasia de Peter Pan. E o opening também, vou trabalhar com o mesmo tema que de lante, também com o nosso pequeno amante da eleição aqui de mucha para mucha, então se ele é mais grande, mesmo que mucha não pode desfrutar disso. Aqui quanto reina e duas da participante? Nós temos 5 duas para o Príncipe Pancho juvenil e 4 reina para a parte juvenil. Bota sim, Titor, e crescimento e ano aqui, vou falar de isso grande. Ele estava pior, lamentavelmente, de Príncipe Pancho não estava até 6, uma caia foi motivo de luto, a reina não estava até 9, grande, na aiega 7, nós estamos mais contentes para isso aqui, Tiner não estava até 7, para coisa personal, e 3, a caia foi, juvenil não estava até 5, para comandar, normal, juvenil nos conheceu com mais tanto, reina juvenil, mas nós estamos contentes com a temporada curta aqui, nós de Fundação Jack Incredible Events também é oportunidade para demonstrar para o povo de Corsol como nós também trata tudo é participante e depois nós embaixador para o Carnaval 2018. Não me deixe no momento que o povo de Corsol mira o que você está fazendo. Outra vez que nós temos que ser inscrição. Me deixe, adorando com isso, como é que vem?
tu na grupo já é um carnaval, tem tempo indefinido. Mas eu quero você andar bem assim, furor. Seguro, seguro. Já viernes, quando para carte? Já viernes, carte da Bindi Fiorin, tem atividade da Chete para Jesus, na Kleinware. Já sábado da Chete para 12 horas em Mardugá. E carte aqui da Bindi 5 Fiorin, ando já domingo. Isso é um sorriso, sacanagem. Um style, não é assim, bota um carnavalista de alma, bota saca um 45 florins só para tour e weekend. Ando bem desfrutar de um espetáculo na nível, seguro que nós participantes não tem ganho de outro. Não te vai ter surpresa na marcha, great mês, no momento que chega parte de premiação, ando pelo de Gorsol também mira, com fundação já também dando valor na ele. A mim tem mané bolo. A mim tem mané bolo, mas se eu viesse para ter tour 3, pois também está bom, mas me tá querendo mostrar é a apertura mesmo, essa mostra que você está capaz de. Me tá querendo mais tempo foi bom, mas lá quando que juice assim na outro meio de comunicação, lá quando você abre tour classe de êxito, tem algo mais que eu vou agregar? Não, não que dá-me nada mais, evitar o povo de curso completo para assistir. Já bem, já sabe, já domingo na atividade, para o que está tratando nosso embaixador, vindo na vossa sustento positivo na uma atividade suma. Positivo. Jurendi, mas você dá aqui para classe de éxito no nosso topa de weekend. Seguro, seguro, take care. Jurendi Vitanella acaba de conversar conosco para o que trata o weekend para o Beikissus, Reina, Prince, Pancho, Turnos, Embaixador de Carnaval. Mente evidente, a boa, a única coisa que nós pedimos para você presente antes de mirar. É coisa que me dá querer levar para algo style, vou dizer que internacional, vou estar aqui vendo. A invitação da vai na boa para o weekend aqui. Chalu, já vi o weekend, chalu no weekend, já vi herne, já sabra na Kleinware, quando já domingo, grátis aí na Sambil. Vamos para o espaço comercial, agora nos vem back. Hashtag seguimi, ding e vibe carnavalesco. Jesus está back.